Sejam bem-vindos, todos e todas, boa tarde. Iniciamos mais uma edição do Diálogo de Até no mês de agosto. Meu nome é Jackson Santo, estou como coordenador da Bahia Terra, Diretoria Operacional. Inicialmente, queremos registrar que na semana passada tivemos que modificar a programação devido à intensificação das atividades relacionadas à terceira Conferência Estadual de ATEA, Ciência Técnica e Extensão Rural, principalmente com a etapa das conferências territoriais, que ainda estão ocorrendo, acontecendo. Retornaremos mais adiante com o tema proposto ou previsto para a semana passada. Hoje encerramos a programação do mês de agosto com a temática também de grande interesse para a agricultura familiar, o crédito do Pronaf e suas posses. Ao secretário de Desenvolvimento Rural, Estado da Bahia, senhor José Elcias Gomes, o chefe de gabinete, Leandro Ribeiro, a superintendente da Bahia Terra, e demais diretores, coordenação executiva de pesquisa e inovação e extensão tecnológica, o senhor José Tosato, da Secretaria de Agricultura e equipe, as secretárias todos aqueles que nos apoiam e acompanham o diálogo até, e a você também, que agora está nos assistindo. E especialmente ao parceiro Banco do Brasil, que hoje dialogará conosco no tocante a esse tema bastante importante para a agricultura familiar. O Diálogo de Até é mais uma iniciativa, uma atividade contemplada pela ação Parceria Mais Forte, Juntos para Alimentar a Bahia, da Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado. O Diálogo de Até é uma realização da Bahia Até, em parceria com a CEPEX-SDR, uma série online que acontece todas as quintas-feiras, a partir das 16 horas, no canal YouTube da ICE. Tem duração de 1 hora e todos os encontros que são gravados estão disponíveis no canal YouTube da ICE. Curta, inscreva-se no canal e o tema de hoje é Pronaf, oportunidade de financiamento do trabalho da agricultura familiar. Uma conversa com Marcelo Castro Carneiro Júnior, gerente do mercado do Banco do Brasil, superintendência de varejo da Bahia. O Pronaf destina-se a estimular a geração de renda e melhorar o uso da mão de obra familiar por meio do financiamento de atividades e serviços agropecuários e não agropecuários para a agricultura familiar, criado pela Resolução 2191, de 24 de agosto de 1995, uma política pública, um instrumento de política agrícola também, fruto de uma construção participativa entre o movimento social organizado, o governo federal, principalmente o movimento sindical vinculado aos trabalhadores e trabalhadoras rurais e agricultores familiares. Nesses 26 anos, o crédito Pronaf se consolidou como um instrumento de política agrícola para a agricultura familiar presente em todo o território nacional. Não é diferente no estado da Bahia, particularmente quase todo o município operacionaliza esse instrumento de política pública. O crédito rural, né, como é um financiamento, é vinculado ao sistema bancário, que tem como seu órgão máximo o Conselho Monetário Nacional, que é um normativo, supervisionado pelo Banco Central, o BACEN, e aí vem os operadores de crédito, são os bancos públicos, privados, cooperativas de crédito, e dentre esses bancos está lá o nosso parceiro, o Banco do Brasil, que é um banco brasileiro constituído na forma de sociedade economia mista com participação do governo federal do Brasil, maior banco da América Latina, com maior rede de agências do Brasil, e o maior parceiro do agronegócio, não teria como ser diferente com a agricultura familiar. Está constantemente desenvolvendo mecanismos, ferramentas e serviços para otimizar o acesso ao crédito do Pronaf e melhorar a experiência dos clientes. E a gente tem resultados significativos quanto a isso, principalmente, e Marcelo deve falar isso, com o encurtamento do prazo entre a apresentação da proposta do crédito e a concessão do crédito, com uma evolução muito grande no decorrer dos anos tocante a isso. E possibilidade de contratação por intermédio dos correspondentes especializados agro. Marcelo também deve falar hoje e dar uma ramificação maior do Banco do Brasil, pode assim, em vários lugares, atender o agricultor familiar de forma mais próxima. Então, nós estamos aqui com o tema, né, o Pronaf, oportunidade de financiamento de trabalho na agricultura familiar, e o Marcelo Castro, como deveria fazer a apresentação dele aqui, gerente de mercado do Banco do Brasil, da Superintendência de Varejo da Bahia, Mercado Agronegócio, Gestão de Ativos e Resultados, pós-graduado em Gestão de Recursos Humanos, funcionário do banco
Mais de 13 anos. Marcelo, você terá, meu amiguinho, 30 minutos. Você pode dividir aí duas partes: uma parte mais voltada para o agricultor familiar, concessão de crédito, outra parte mais voltada para técnicos, empresas que têm a vontade de trabalhar junto ao Banco do Brasil na concessão desse importante crédito para o agricultor familiar que é o PRONAF. Marcelo, fique à vontade, a palavra está contigo e boa sorte. Boa tarde, Jackson. Boa tarde a todos. Eu quero agradecer essa oportunidade aqui de estar falando com vocês, parabenizar a Bahia Ter e a SDR, né, a Secretaria de Desenvolvimento Rural, pela iniciativa, tá? É um programa muito legal. Eu já assisti alguns episódios aqui, acompanho. Então, parabéns novamente pela iniciativa. Bom, como você fala, eu quero me apresentar. Eu sou o Marcelo, realmente daqui da Superintendência do Banco Brasil em Salvador. Eu trabalho com a parte de agronegócio. A gente é responsável aqui pelas estratégias de ligadas ao crédito rural no estado. E estar aqui com vocês hoje, para nós, é muito importante, porque a gente pode falar com mais pessoas, mais produtores, mais empresas de assistência técnica e tentar colaborar um pouco também com vocês e com o desenvolvimento regional que é o que vocês buscam aí na secretaria, né? Eu trouxe aqui uma apresentação. Eu vou já começar aqui a apresentação pelas linhas de crédito que a gente tem para o PRONAF, tá? Eu vou dividir a apresentação em duas partes. Primeiro, vou falar um pouco das linhas. Não tem nenhum segredo nas linhas, são linhas de fácil operacionalização. E no segundo momento, eu vou falar um pouco sobre oportunidades aí de trabalho, aí já saindo do produtor rural e indo para as empresas que atendem o produtor rural, que são as empresas de assistência técnica, né? Então, eu sei que o público também que está assistindo aí é composto também por técnicos, agrônomos, então são pessoas que estão interessadas também nesse assunto, tá? Só me dá um alô aí, Jackson, quando for para. Quando estiver aparecendo na tela. Ok, Marcelo. Agora, Ok, falta né? você. Isso, preencher a tela, ótimo, é isso aí. Pronto. Então, vamos lá. Vamos falar um pouco das linhas do PRONAF. PRONAF, como o Jackson já falou, é um programa de apoio à agricultura familiar, né? Então, ele é dividido em custeio e investimento, tá? Eu vou falar um pouquinho das condições aqui do custeio. Antes de começar também, eu queria só reforçar assim, ó, o Banco do Brasil é o maior parceiro do agronegócio nacional e é o maior parceiro também do agricultor familiar, tá? Então, a gente tem um interesse enorme em ter vocês como clientes. As nossas agências estão focadas no aumento do desembolso do PRONAF no estado da Bahia, e eu digo pelo estado da Bahia, mas no Brasil como um todo. Então, eu convido vocês a procurarem as agências, procurar as empresas de assistência técnica, podem também procurar a SDR, que ela tem um contato legal com a gente, que a gente vai tentar proporcionar e facilitar esse crédito e o investimento nas lavouras, tá? Então, vamos falar um pouquinho aqui agora de PRONAF custeio, tá? Qual o objetivo aí do PRONAF custeio? Financiar as despesas normais da produção agrícola e pecuária do agricultor familiar. É também possível financiar animais no custeio, tá? Então, onde é que eu consigo financiar custeio além do investimento? Por exemplo, para recria e engorda, eu quero comprar bezerros e quero comprar garrotes para engorda. Pelo custeio, você consegue também fazer a sua operação de compra de animais, tá? E aí, as outras despesas normais, limpeza currais, as despesas normais de custeio da produção, retirada de ervas daninhas, despesas com defensivos. Então, tudo isso aí entra no custeio, tá? E está dentro da finalidade aí do PRONAF custeio. Quem são os beneficiários do PRONAF, tá? São proprietários, posseiros, arrendatários, parceiros e assentados. Então, no PRONAF a gente tem uma flexibilidade aí maior
para financiar clientes que não têm área própria, tá? Então, posseiros, pessoas que têm somente o título de compra e venda, a DAP substitui aí o documento do imóvel em algumas situações. Vai depender aí de valor da operação. Então, a gente escuta muito assim: ah, eu não tenho um imóvel, não posso dar em garantia, eu não posso financiar. O Pronafiano pode financiar e as garantias, elas são estudadas clientes a cliente a cliente. Então, um cliente a gente vai analisar de uma forma, um cliente outro cliente de outra, porque cada cliente ele tem um histórico, né? Ele tem um histórico de restrições, ele tem um histórico de operação com o banco e as garantias vão variar de acordo com isso. Então, os beneficiários são pescadores, extrativistas, silvicultores, indígenas e quilombolas. Quais são os principais requisitos de um produtor rural familiar? A renda bruta tem que ser limitada até 500 mil. A mão de obra, como o programa já diz, tem que ser predominantemente familiar. Não quer dizer que não possa contratar um serviço esporadicamente, mas o produtor ele tem que lidar com a terra na maior parte do tempo, ele e a sua família, tá? A propriedade varia até quatro módulos fiscais aí. O módulo fiscal ele também ele é diferente de região para região, mas para vocês terem ideia, para ter um parâmetro, é quatro módulos fiscais aí, a propriedade até quatro módulos fiscais. Tem que ter a DAP, declaração de aptidão à Pronaf ativa, e no mínimo 50% da renda originada de empreendimento familiar rural. É importante destacar aqui, às vezes tem dúvida, eu posso ter uma outra atividade? Pode, desde que você se mantenha nesse limite aí de 500 mil por ano e 50% pelo menos da sua renda seja da atividade rural. Então, às vezes a gente tem alguns clientes, por exemplo, até vereadores são enquadrados lá como pronafianos, empresários. Então, depende da forma que ele explora a propriedade dele e da renda bruta anual. Então, essas observações que eu queria fazer aí sobre os beneficiários do Pronaf. Então, é um público bem grande, tá? Os encargos do Pronaf são os menores aí no plano safra, tá? Então, os juros vão de 3%, aí vai depender da modalidade do Pronaf, tá? E do empreendimento financiado. Então, de 3,5% a 4,5% ao ano, tá? O público, é claro, são os beneficiários do Pronaf com DAP ativa. E a finalidade foi o que eu já falei anteriormente, mas só para ter alguns exemplos aqui, ó, defensivos, fertilizantes, rações, sementes, e os próprios animais, como eu já tinha dito anteriormente. As garantias. Quero entrar um pouquinho aqui nas garantias. São admitidas garantias pessoais, garantias e garantias reais, inclusive ali o penhor. Então, falando sobre garantias, eu quero destacar, por exemplo, um produtor de milho, tá? Esse milho ele entra como garantia, por exemplo, que é um item estocável. Então, Pronaf, você pode, como eu disse anteriormente, a garantia vai ser escolhida de acordo com o perfil daquele cliente. Então, só para dar um exemplo, eu tenho um cliente lá na minha agência, eu sou um gerente de agência, estou atendendo um cliente que eu já conheço há mais de 10 anos, já opera comigo há muito tempo, já pagou várias operações. É uma forma de analisar um cliente, eu tenho segurança naquele cliente. Então, pode ser que com esse cliente a gente exija um nível de garantia menor do que para um cliente que eu acabei de conhecer, não tem um relacionamento, não tem histórico de restrições. Ou um cliente que tem, aí sim, um cliente que tem um histórico grande de restrições, a gente pode exigir uma garantia mais robusta para a gente ter uma segurança, tá? Então, mas as garantias do Pronaf, elas são diversas, inclusive a fiança que vocês podem ver ali, as garantias para você prestar uma fiança, você tem que ser uma pessoa idônea, tem que ter uma renda e um patrimônio compatível com a operação que você vai afiançar. E as garantias reais ali podem ser veículos, pode ser imóveis urbanos e imóveis rurais. Então, é bem amplo ali a garantia nas operações do Pronaf, tá? As operações de custeio, elas vão de 1 a 3 anos. Isso aí vai depender da cultura, tá? Então,
não dá para eu dizer aqui, a gente tem que deixar essa faixa aí, porque a uva, por exemplo, ela tem um período de maturação, o milho ele tem um período de maturação diferente, então vai depender aí do empreendimento que a gente está financiando. E o teto aí, ele é geral para todo mundo. O teto do Pronaf é até 250 mil reais por mutuário por ano agrícola. O ano agrícola ele vai de julho de um ano até junho do ano seguinte. Então, o ano agrícola é entendido por esse período, tá? Aqui o Pronaf Custeio, eu já vou entrar aqui no Pronaf Investimento. O Pronaf Investimento, ele tem uma característica diferente, que aí sim financiar investimentos em bens ou serviços, ou até eu queria citar um exemplo aqui, mas para vocês entenderem, investimentos, é um recurso do qual o produtor ele vai desfrutar por um período maior, tá, do que eu custei. Então, eu vou comprar uma máquina, eu vou fazer ali uma correção de solo, eu vou implantar uma lavoura. Então, isso tudo aí está dentro do Pronaf Investimento. E aí, a linha principal é o Pronaf mais alimentos. Eu já passo aqui nessa tela, então, para vocês entenderem um pouquinho das condições. A finalidade é implantação, modernização da fazenda, inclusive para armazenagens, tá? Para armazenagem. O público-alvo é o mesmo do custeio. Os encargos também vão de 3% a 4,5% ao ano, é semelhante ao custeio. O que vai mudar aqui agora é o prazo, tá? Então, o prazo vai de 5 a 10 anos. Depende aí também do empreendimento. Então, você vai implantar uma lavoura ali que o prazo de maturação e da primeira colheita é um pouco maior, você vai precisar de uma carência maior também. Então, a carência também entra aí. Então, é uma linha de um prazo bem longo, que vai estar bem adequada aí às necessidades do produtor rural. As garantias são as mesmas aí que a gente pode aceitar para o custeio. Com a observação que eu fiz anteriormente, cada cliente ele é avaliado individualmente. Então, meu vizinho lá na fazenda, se eu for produtor rural e tiver um vizinho, plantar a mesma área que o meu vizinho, plantar a mesma cultura que o meu vizinho, e aí o meu vizinho foi lá no banco e a operação dele foi estudada com análise a garantia foi apenas um aval, e para mim está sendo exigida uma hipoteca ou um penhor, uma alienação de um bem. Os clientes são diferentes pelo comportamento creditício, são diferentes pelo tempo de experiência, pela maturidade ali do empreendimento dele. Então, não dá para a gente uniformizar as garantias, tá? Então, eu quero reforçar isso aqui. O teto é até 200 mil por ano, mas algumas atividades ali, como vocês podem ver ali, ó, suinocultura, avinocultura, fruticultura, cassinocultura, o limite sobe aí para 400 mil por ano agrícola. Então, um limite bem substancial aí, se você for considerar a renda máxima de um Pronafiano, que chega até 500 mil por ano, tá? E aqui são os desdobramentos do Pronaf Investimento. Aí é o Pronaf Mulher. A diferença ali é do mais alimentos. Finalidade é financiar bens ou serviços de interesse da mulher agricultora. Tá? O público-alvo são mulheres integrantes de unidades familiares de produção enquadradas no Pronaf. E aí entra ali o grupo AC, grupo A, AC ou B, que o juros é um pouco menor, e as agricultoras familiares aí, que o juros vai para 4,5% ao ano. O prazo é até 10 anos, como é o mais alimentos, tá? E o limite fica ali em 200 mil por ano agrícola. Mesma coisa para o Pronaf Florestal. Aqui a diferença do Pronaf Florestal é aquilo que eu falei, por exemplo, da lavoura. A gente tem por exemplo, lavoura de cacau. Lavoura de cacau, se não me falha a memória aqui, o cacau começa a produzir com 3 anos. Então, você consegue fazer esse investimento utilizando o Pronaf Florestal, com a carência maior, e começar a pagar as parcelas só depois
que o cacau já está produzindo. Por exemplo, tem outra cultura, por exemplo, eucalipto. O eucalipto demora, se também não me falha a memória aqui, uns 7 a 8 anos para começar a produzir de fato. Então, é por isso que existe uma linha específica para a floresta. A floresta ela tem um tempo de retorno diferente de outros tipos de cultura. Então, esse é o Pronaf Florestal, que é ligado aí a financiamento de florestas. Agroecologia. Então, aqui são investimentos ligados a projetos de sistemas de base agroecológica ou orgânicos. Então, investimentos que não usam agrotóxico, investimentos ali que propiciam ali a preservação ambiental. Então, esses entram aí, né, no Pronaf Agroecologia. Quando o juros é menor, nesse caso, o prazo também até 10 anos, tá? As garantias iguais e o teto até 200 mil reais por ano. Aqui eu não vou detalhar aqui, mas são as variações do Pronaf, que é o Pronaf Bioeconomia. São investimentos de sistema de exploração extrativista de produtos de sociobiodiversidade, energia renovável e sustentabilidade. Aí são investimentos ali, por exemplo, que estão dentro de uma floresta que é plantada, uma floresta comercial que é plantada dentro de uma floresta nativa, por exemplo. Você não degrada a floresta para poder fazer a sua produção. Pode enquadrar aqui no Pronaf Bioeconomia, por exemplo. O prazo também é maior ali, silvicultura até 12 anos, com 8 anos de carência, e os demais até 10 anos, com 5 anos de carência. Então, essas daqui são as modalidades de acesso ao crédito que o produtor rural pronafiano tem no Banco do Brasil e em outros bancos também, tá? Eu quero deixar claro, essas linhas aqui, elas são linhas do Manual do Crédito Rural. Então, os outros bancos têm acesso e as condições são semelhantes em todos os bancos. O que vai mudar aí é a agilidade, e isso entra no assunto que vai ficar em seguida aí, que o Jackson comentou no início, que é a capilaridade que o banco tem, e a gente está ampliando isso também com os correspondentes agro. Então, onde é que o produtor consegue acessar esse crédito e essas linhas de crédito aí que a gente acabou de falar? O produtor, ele pode se dirigir diretamente à agência, a agência vai atender o produtor, e também pode se dirigir. Jackson, ia falar alguma coisa, não? Sim, eu vou pedir para você segurar um pouquinho aí, o pessoal ficar na expectativa dessas informações enquanto a gente registra a presença para o segundo tempo. Que são informações Certo. importantíssimas que vão repassar informações para o pessoal, né? Então, assim, só queria Sim. registrar aqui algumas presenças, né, de nossos colegas, Ana Cristina, Tatiane, minha Regi, Carlos, Wes, Dari, Alaiana, Litoral Sul, Luciana Ferraz, do Sudoeste Baiano, Marcos Vanderlei, da FETAG, Divane Fernandes, engenheiro agrônomo, sempre prestigiando de nosso evento, Zé Fernandes, engenheiro agrônomo de Juazeiro, Bahia. Abraços que fazem o diálogo de até, tá me dando uma saudação. Célio Rocha, presidente do CMBS, que Ribeirão do Largo, Sudoeste Baiano. Dário Nunes, fala um tema importantíssimo para as famílias da agricultura familiar. Roberta Matos, aí, que fez uma pergunta que não é para você, Marcelo, mas eu acho interessante a gente já esclarecer de imediato aqui. Ela tem um empréstimo para comprar terra pela associação. Então, não é o Pronaf, é o PNCF, Programa Nacional de Crédito Imobiliário. Aí, está tendo uma certa dificuldade para falar conosco, STR. Roberta, por favor, você pode entrar em contato com a CDA, que pode te orientar no tocante a essa situação. No 7131167200. 7131167200, porque é um outro tema. E um programa bastante importante também para a agricultura familiar, que é o PNCF, Programa Nacional de Crédito Imobiliário. E a Daniela Freitas falou, excelente iniciativa, tratar desse assunto desse fato. Daniela Freitas, se não me engano, da FETAG, colega de trabalho, inclusive, por um bom tempo, excelente profissional. Fred Santana perguntando qual o mínimo para custeio, isso aí você vai responder no final. E aí eu abro espaço novamente, Marcela, para que você continue sua apresentação. E no final a gente responde essas demais perguntas.
Por favor, Marcelo. Certo, Jackson. Obrigado. Obrigado. Importante registrar a presença dos parceiros e colegas aí. Então, voltando ao acesso que o produtor pode ter, já falei, pode ser pelas agências. As agências estão preparadas para atender. As agências do banco, todas as agências têm acesso a essas linhas de crédito, então todas estão aptas a operacionalizar isso aí. Não tem agência do Banco do Brasil que não operacionalize crédito rural, tá? Então, isso eu quero deixar aqui bem entendido a todos aí. Então, qualquer agência do Brasil, do Banco do Brasil, que vocês procurarem, elas estão aptas para atender vocês aí. E o segundo canal é nos correspondentes agro. Esse aqui é o assunto que eu vou entrar agora, que é um assunto aí que interessa tanto o produtor rural, porque gera mais facilidade de acesso, gera outros canais de atendimento, aumenta o horário de atendimento ao produtor rural e também gera renda para os agrônomos. Então, isso aqui é uma oportunidade de trabalho para o agrônomo na Bahia e no Brasil. O agrônomo, ele é remunerado por esse trabalho, e inclusive essas despesas de assistência técnica, elaboração de projetos, elas podem ser financiadas também com a operação do produtor rural. Esses são os correspondentes e que a gente chama aqui de parceiros do agronegócio. Esses são os parceiros de agronegócio do Banco do Brasil. Como é que funciona? O que que é isso aí? É um modelo de negócio onde as empresas conveniadas com o banco podem realizar operações semelhantes ou muito parecidas com as que a gente acolhe. Na verdade, as operações são iguais. A forma de acolhimento, que é um pouco diferente do que o que a gente acolhe na agência. Então, os parceiros vão ser um braço do Banco do Brasil em empresas particulares e empresas que eu digo de assistência técnica. Então, o que que a gente vai fazer? Como é que vai ser o atendimento no, com o produtor rural, no produtor rural, para o produtor rural? A empresa conveniada com o banco vai ter acesso a um sistema que é web, faz o acesso por lá com a chave e senha, e ela consegue acolher as propostas dos clientes pronafianos ou também clientes não pronafianos, clientes médios produtores e grandes produtores, tanto de custeio quanto investimento. Como é que isso é chamado no banco? Tem algumas modalidades: agente de crédito rural, correspondente agro, correspondente Pronaf Agro e correspondente Esteira Agro BB. O agente de crédito e o correspondente agro, eles operam de forma semelhante. Eles conseguem incluir propostas para os clientes nessa plataforma web, como eu falei. E a diferença deles para a Esteira Agro é que a Esteira Agro, elas são revendas de máquinas. Então, elas também conseguem acolher propostas para os produtores rurais, só que elas acolhem propostas de investimento para compra de máquinas e equipamentos. Então, essa é a diferença. A Esteira, ela só consegue máquinas e equipamentos, e o agente de crédito e o correspondente agro, eles conseguem acolher operações de qualquer tipo, operações de investimento e operações de custeio, tá? A legislação que eu coloquei aí está amparada nessas duas resoluções do Bacen aí, a 4631 e a 3954. Ali é o endereço, eu coloquei o endereço mais acima ali, como é que as empresas acessam esse portal de crédito. E para eu acessar, eu vou falar antes, na verdade, aqui, de como é. Deixa eu só achar aqui minha tela correta. Aqui na verdade, essas telas, elas estão repetidas aqui na minha apresentação, mas o que que eu consigo acolher? O que que eu consigo acolher se eu sendo uma empresa conveniada do Banco do Brasil? O que que eu consigo acolher lá? É o Pronaf Custeio, Pronaf Mais Alimentos, custeio para demais produtores e investimento para demais produtores. Faltou corrigir ali os investimentos. O que que eu preciso para ser uma empresa conveniada do Banco do Brasil? Eu preciso ser uma empresa de assistência. Eu tenho que ter lá na minha atividade empresarial
A ciência tem algo relacionado a isso aí, a gente pode olhar depois aí, mas a empresa basicamente precisa ser uma empresa de prestação de assistência técnica. Os beneficiários da linha de crédito são produtores rurais, pessoas físicas, tá? Então, todos os produtores rurais, pessoas físicas conseguem ser beneficiários disso aí. Quais são as vantagens para o parceiro, tá? Eu vou entrar no detalhe do parceiro daqui a pouquinho, o que é que precisa de documentação e tal, mas quais são as vantagens de ser parceiro do agronegócio? É um atendimento completo ao cliente, você não vai prestar só assistência técnica ao seu cliente. Você vai prestar assistência técnica para o seu cliente e você vai propiciar, você vai ter a condição de realizar a operação para o cliente. Olha a operação de crédito para o cliente. Então, você vai no campo, você vai orientar sobre boas práticas lá de manejo, você vai orientar o produtor rural sobre melhores datas de plantio, de colheita, e você ainda vai poder fazer a operação de crédito para o seu cliente produtor rural. Então, é isso que é um atendimento completo para o cliente. Além de tudo, é um fardo para as empresas de assistência técnica que antigamente entregavam as propostas em papel lá na agência, né? E aí você tinha que ficar ligando para o gerente, indo na agência saber como é que está a minha proposta, por onde ela anda, já voltou da análise, que dia que sai. Isso já não é mais necessário hoje em dia com os parceiros agros. Os parceiros agros, você consegue incluir a proposta no portal e acompanhar essa proposta, todo o fluxo de análise dessa proposta. Então, ela vai para um setor específico do banco. Esse setor do banco analisa as propostas, analisa a documentação, devolve as informações para o parceiro, dizendo: olha, está faltando aqui o CCIR desse produtor rural, está faltando aqui uma assinatura na página número 5 do projeto. E aí vocês corrigem e conseguem reenviar. Isso gera agilidade aí, tá? Quais são as vantagens do produtor rural? A comodidade, a praticidade, o horário de atendimento estendido e a facilidade de acesso ao financiamento. Acontece muito do produtor rural não conseguir, por exemplo, o banco funciona de segunda a sexta, num horário específico, e o produtor rural, às vezes, não tem condição de ser atendido naquele horário. Ele pode ser atendido pela assistência técnica em qualquer horário. Pode ser atendido no sábado, pode ser atendido após o fechamento das agências. Então, amplia o horário de atendimento. Ele pode ser atendido até na propriedade. Se tiver um sinalzinho de internet lá, o seu agrônomo lá com o computador, ele consegue acolher sua proposta lá dentro da sua. Outra coisa é a facilidade de acesso. A gente sabe que ainda tem muitos produtores que têm receio de ir ao banco. Por N motivos aí, tem receio de ir ao banco. Então, e já com a relação com o agrônomo ou com a empresa de assistência técnica, às vezes é mais fluida. Então, facilita também o acesso do produtor ao crédito. Aqui é só um fluxo de como é que funciona esse acolhimento. Tá? O cliente apresenta a proposta ao parceiro, como se fosse o Banco do Brasil. O parceiro inclui a proposta de financiamento e os documentos digitalizados lá no portal e vai para um lugar que chama Senop aqui no banco. São analisadas as operações rurais, não só dos parceiros, mas também das agências. Então, é o mesmo setor que analisa as nossas propostas acolhidas do banco, é o setor que analisa as propostas dos parceiros agro, tá? Analisa a proposta, informa se tem alguma diligência, o parceiro conserta. Após a aprovação, essa proposta vai para uma agência do banco. A agência imprime, acolhe a assinatura, formaliza o instrumento de crédito, se necessário também após o registro, e libera os recursos. Olha onde é que a agência está entrando aqui, ó, só na hora de assinar a proposta. Então, e liberar os recursos, tá? Que aí, claro, a gente ainda vai avaliar algumas coisas aí, mas a operação já está toda finalizada, o cliente só marca o dia lá com o parceiro de ir na agência assinar, assina esse instrumento de crédito e libera os recursos. Os parceiros são remunerados por isso aí, tá? O parceiro do agro do banco, como eu disse, tem várias remunerações. Por exemplo, eles podem cobrar do cliente até 2% de prestação de assistência técnica, mais um percentual para elaboração de projeto e ainda um valor por operação acolhida. Então, o banco ainda paga por operações acolhidas no portal. Olha a operação lá e recebe
um determinado valor que me falhou aqui a memória, os valores, porque varia de produtor rural, Pronafiano e demais produtores, mas o parceiro ele é remunerado por isso. Então, você coloca aí um percentual de 2% numa carteira aí de alguns milhões, por safra, é uma remuneração boa, tá? Então, é um negócio atrativo, é um negócio importante para o desenvolvimento regional também, porque para o banco também é importante. Por quê? Porque isso, o parceiro, ele aproxima o produtor do banco, e gerando esse desenvolvimento regional, porque é muito difícil, às vezes, para o funcionário do banco que não tem o conhecimento técnico, que não tem o conhecimento a fundo ali da região, identificar quem são esses produtores, como eu posso dizer, visitar uma propriedade. Então, isso o parceiro ele facilita nesse sentido e consequentemente melhora ali o acesso ao crédito na região e melhora o desenvolvimento regional ali, tá? Então, quais são os critérios para credenciamento? Eu passei para o Jackson também um checklistzinho de documento, mas aqui é um resumo, tá? As empresas de assistência técnica precisam ter uma análise cadastral aprovada no banco, tá? E se é a documentação básica, se é a CNPJ, relação de faturamento, documentos pessoais dos sócios, não pode ter restrições, será as SPC, cheques devolvidos, então tem que estar com a vida financeira ok. Tem que ter disponibilidade para se cadastrar como empresa de prestação de assistência técnica credenciada ao banco. Você tem que ter disponibilidade de atuar também como agente de crédito rural. O agente de crédito rural é esse modelo aí, como agente de crédito rural ou Coban, é esse modelo que eu acabei de falar. Você tem que ter disponibilidade ali para ter um computador, para acolher as propostas ali via portal. Então, é uma exigência que a gente faz hoje também para que o crédito aconteça da melhor. Marcelo, falhou um Melhor pouquinho forma aí possível. agora. Jurídico? Então, pode falar, Jackson. Não, é que falhou um pouquinho o áudio aí, mas já voltou. Ah, meu. Já voltou, né? Então, como eu estava falando, tem que ser pessoa jurídica e tem que ter conta corrente no Banco do Brasil. Um outro critério de habilitação é que vocês tenham um funcionário ou um dos sócios, vocês têm que ter um responsável técnico vinculado a essa empresa de assistência técnica, tá? Que aí pode ser até um funcionário, desde que ele comprove ali o vínculo empregatício por meio dos vários documentos aí que eu coloquei na tela. Um deles, por exemplo, é a carteira de trabalho. Então, precisa ter um técnico responsável aí por prestar assistência técnica, assinar projetos e tal. Então, esse é um resumo aí do que é o trabalho do AT, das empresas de assistência técnica conveniadas ao banco. Elas, além de darem assistência técnica para o cliente, elas também conseguem, hoje em dia, acessar o crédito diretamente lá de um sistema próprio que foi feito para isso. Eu não conheço assim outro banco que opere dessa forma, tão adiantada assim com parceiros do agronegócio como o Banco do Brasil. Então é um sistema muito avançado aí de prospecção de crédito, de aumento de capilaridade. Isso facilita muito o crédito pelo produtor. Então, um dos motivos da gente estar fazendo essa apresentação hoje para vocês é que a gente precisa de mais empresas credenciadas na Bahia. A gente tem uma quantidade boa, mas a gente tem algumas regiões desassistidas. Mesmo as regiões que têm já empresas conveniadas, a gente precisa de mais pessoas atuando, porque o crédito, o agronegócio na Bahia, ele opera de uma forma. Ele é muito pujante aqui na Bahia, então tem espaço ainda para a gente crescer muito. Tanto avançar no crédito, o banco avançar no crédito, como para as empresas de assistência técnica também tem mercado. Então, procurem o banco. Esse credenciamento ele é feito diretamente na agência, tá? A agência também está preparada para dizer para vocês quais são os documentos necessários.
É isso, Jackson. A apresentação da gente sobre as linhas e sobre oportunidade de trabalho aí aos profissionais da área. É isso. Eu vou deixar agora para a gente conversar. Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida que surgiu aí no chat. Tem sim, Marcelo. Tem algumas perguntas aqui, mas antes de registrar aqui a presença do Cleiton, que é um profissional da região do Sertão Produtivo. O Fred Santana aqui já faz a pergunta: qual o mínimo, o valor mínimo para o custeio? A Divane Fernandes pergunta: se o Banco do Brasil está operacionalizando todas as linhas do Pronaf, somente o Mais Alimento? Vou fazer três perguntas aí e passo para você. E Ana Cristina pergunta se o Pronaf Bioeconomia pode enquadrar a exploração do dendê, principalmente no Baixo Sul do estado. Então, três perguntas. Se está operacionalizando todas as linhas do Pronaf, qual o mínimo valor para o custeio e se Bioeconomia está financiando a exploração de cultura do dendê no Baixo Sul do estado, meu amigo? Para todas essas daí, sim, Jackson. A gente financia o Dendê também. A gente financia, eu acho que toda cultura, o que for de agronegócio aí. Porque qual é a finalidade do crédito para agronegócio, na verdade? É financiar atividades que sejam lucrativas, tá? Eu digo lucrativas porque tem atividades agrícolas que são por mero esporte ou prazer. Então, a gente não financia essas. Né? O que for. Atividade que seja para geração de renda, principalmente a renda familiar, a gente opera sim. Tem um Pronaf Bioeconomia que é voltado para o Dendê. Eu acabei, não coloquei no slide, mas tem uma linha própria para isso aí. Então, todas as linhas de Pronaf que vocês virem aí no Plano Safra ou que seja divulgado em qualquer lugar, pode ter certeza que a gente financia. E as culturas também. O valor mínimo do custeio aí vai depender. De cada produtor tem uma característica, né? Responde assim: quanto que eu posso fazer? Qual o máximo de custeio que eu posso fazer aqui para minha área, né? Mas aí vai depender, cada produtor é de um tamanho, e aí a gente. Cada DAP também tem uma renda diferente, e aí não dá para dizer assim: ó, é um valor X. É a necessidade ali de custeio do produtor. Marcelo, então vai mais. No banco, ter um técnico vinculado à empresa e ter disponibilidade para ser para acolher as propostas no portal. Resumindo aí. Eu vou aproveitar e fazer uma pergunta para ti. Talvez não chegou aqui, mas é uma curiosidade também. O MEI, microempreendedor individual, ele pode ser correspondente agro, pode se credenciar? Tem alguma objeção a isso? MEI pode também. Ele também pode. Bom, muito bom, Marcelo. Tem mais perguntas aqui. Termo de investimento, Dário Nunes. Em termos de investimento na linha Pronaf Agroecologia, você vai apresentar alguns dados, valores investidos usando na Bahia? Dário Nunes, eu recomendo que você vá no Google, coloque lá matriz de crédito rural do Banco Central e através dessa matriz de crédito rural você consegue obter informações de financiamentos realizados por período, por município, por modalidade e por ano safra. Isso ajuda de forma significativa a gente aqui na obtenção de informações. Alguns registros: Luiz Carlos Araújo, Vanderlei Oeste, Clodoaldo de Itapicuru, Clodoaldo. Clodoaldo, inclusive, Marcelo, está falando aqui que tem uma dificuldade lá com a agência, mas aí se pode dialogar depois. Ana Cristina, mais uma vez, perguntando sobre a questão do sistema de energia solar, tem algum financiamento específico para o NAP voltado para essa linha, Marcelo? Então, tá. Se eu não me engano, eu passei uma das telas aqui, no Mais Alimentos aqui, ó. Energia renovável, tá aqui, ó. Pronaf Bioeconomia. Tá? Energia renovável ali, tá vendo? Então a gente tem o Pronaf Mais Alimentos e as outras modalidades aí, eles vão ter sim. Crédito, a gente tem crédito para essa finalidade aí com o Pronaf, mas Pronaf Investimento, né?
ser mais amplo. O Cleiton, ele está aqui perguntando se a empresa tem que ter um tempo mínimo de aberta para ser credenciada, ou se ele abrir uma empresa, a qualquer momento ele já, se tiver os requisitos necessários, já pode se credenciar com um agente de crédito e também atender. As empresas, a gente faz uma avaliação, não pelo tempo aí de atuação, tá? A gente faz pelas, quando a gente cadastra uma empresa, ela recebe uma visita de um agrônomo aqui do banco, e ele vê a estrutura de atendimento que a empresa que pretende ser credenciada possui, a experiência daquela pessoa, se ela realmente tem conhecimento técnico para atuar naquela área. Então, a análise é nesse sentido aí, tá? Não pelo tempo aí de atuação. Pode ser uma coisa que seja observada, mas não é ali uma condicionante, tá? Ok, Marcelo. Eu acompanhei até um processo como esse. Realmente, vai um profissional lá do Banco do Brasil, faz análise, e esse profissional ele fica como se fosse o contato daquela empresa para que os demais encaminhamentos possam Exatamente. ser realizados. Muito interessante. Outra informação: na verdade, é mais um questionamento, uma queixa aqui. Por que o Banco do Brasil tem tanta dificuldade em liberar crédito para a juventude, mesmo que não seja o Conap Jovem? Se detecta isso, Marcelo, nas agências? Esses casos assim, a gente pode tentar verificar o que houve de fato lá na agência, né? Às vezes a gente tem uma impressão também quando a gente procura a instituição financeira, tem condições que a gente precisa, como banco, a gente precisa que o cliente tenha, às vezes a documentação, ou o que eu falei agora, por exemplo, de experiência na área. A análise de crédito, ela não é simplesmente assim documental, tá? A gente teve até conversando esses dias aí, a pessoa ter DAP e a pessoa ter uma propriedade rural não necessariamente habilita ela a ter crédito. A gente analisa vários outros aspectos ali, que são inerentes ao sistema bancário, não só para crédito rural. Para qualquer tipo de crédito, a gente analisa vários outros aspectos, que não são somente documentais. Então, pode ter acontecido também uma situação dessa, pode ter acontecido alguma falha também, no banco. Não estou dizendo que não que foi o caso, seria uma coisa para a gente investigar. Então, se vocês tiverem o contato aqui do Jackson, se for uma pessoa conhecida, não sei se for o caso aí, Jackson, a gente pode estudar esse caso sim, ver o que foi que houve e tentar chegar numa solução aí. Sim, Marcelo. A gente sempre se coloca à disposição, inclusive eu tenho repassado algumas demandas para você ultimamente, né, referente a isso. Isso. E lembrando, né, o Pronaf, ele é um financiamento vinculado a uma atividade produtiva. Então, não é só obter o crédito, o agricultor também ele tem a responsabilidade de executar aquilo que foi proposto. Então, se ele não. E o banco tem a responsabilidade de fiscalizar, porque o banco também é responsável em gerir os recursos que vêm lá. Do governo, vamos dizer dessa forma, e outras fontes que têm recursos controlados e recursos livres. Então, é responsabilidade de todos. Então, não é algo que pode ser colocado de qualquer maneira. Não é apenas por ter uma DAP, por ser agricultor familiar, que de antemão já tem direito ao crédito. O crédito ele precisa ser conquistado, né, vamos dizer dessa forma. E aí precisa estar ok, sem restrição cadastral, precisa ter um histórico bom. Então, todas essas coisas são avaliadas, porque, como eu falei no início, tem um órgão normativo, né, o Conselho Monetário Nacional, tem o Banco Central e depois tem os órgãos operadores. Ali está o Banco do Brasil, que vai lá, mas no processo de execução. Mas ele precisa seguir aquilo que foi colocado pelo Conselho Monetário Nacional e que está sendo fiscalizado pelo Banco Central. Então, às vezes, as agências fazem Isso. algumas exigências e não partem dela. Mas tem situações também, Marcelo, que em algumas agências a gente consegue também, a gente vê algumas situações que a gente trabalha no sentido de estar ali resolvendo, a gente faz esse meio de campo e algumas vezes, na maioria das vezes, consegue resolver. Vamos para frente. Exatamente. Adroaldo Almeida, está cá, grande Adroaldo, presente, parabenizando a todos aqui. Tem uma pergunta aqui, meu amigo, importantíssima. Os sindicatos e prefeituras, eles podem se credenciar como correspondentes bancários, como agentes de crédito, como atendido? Como é que está essa situação, meu amigo?
Podem, os sindicatos e as prefeituras podem. Isso aí é até uma coisa legal, porque em alguns municípios muito pequenos, a gente tem dificuldade de encontrar empresas que tenham interesse de se estabelecer naquela região ali, né? Por N motivos. Até porque o crédito pode não ser muito pujante naquela região, o que não quer dizer que a gente não tenha produtores rurais ali que precisam ser atendidos. Então, nesses casos, a gente pode sim utilizar o sindicato. E também pode utilizar, pode conveniar a prefeitura. Tem até algumas dispensas aí para a prefeitura. Lembrando que tanto a prefeitura quanto o sindicato, eles também vão ter essa mesma análise de competência para analisar operações rurais, conceder crédito. Então, para a gente analisar um parceiro, é mais ou menos a mesma análise que a gente faz com o cliente, né? Tem que ver as condições que aquela pessoa, que aquela empresa que está querendo se conveniar, se ela possui as condições e os requisitos, não só documentais, mas técnicos e de idoneidade, para também serem conveniados com o banco, né? Beleza, Marcelo? Rapaz, pedindo aqui só essa pergunta e finalizar. Mas vou fazer mais uma. Rapidinho, vamos ver. Ó, áreas quilombolas indígenas são áreas coletivas, são áreas relativamente grandes. E, no caso de indígena, é uma área da União, vamos dizer dessa forma, vinculada à FUNAI. Nesses casos específicos, como é que fica a questão da garantia, meu amigo? Garantia real, como é que fica esse processo? Financia, não financia? Eu pensei rápido para finalizar. Diga, meu Não, irmão. vamos lá. É importante a gente falar sobre isso aí. Vocês viram logo na segunda ou foi terceira tela ali, os indígenas e quilombolas, eles também são público-alvo do PRONAF, tá? A gente não faz distinção se na hora de conceder o crédito, a origem da pessoa, se ela é quilombola, se ela é raça, cor, sexo, a não ser para dar benefício, por exemplo, ali o PRONAF mulher, né? A não ser nesses casos, assim, se for para dar algum benefício. Então, para tratar diferenciado negativamente, a gente não observa se a condição do proponente. A gente vai analisar de forma isenta qualquer cliente que apresente uma proposta de PRONAF. Para os casos dos quilombolas, como você falou, de áreas que são do governo, por exemplo, não são próprias, a gente pode avaliar outras garantias. E a gente também vai avaliar também todas essas condições que eu falei, de idoneidade, de capacidade técnica, de experiência. Então, não tem tratamento diferenciado para os quilombolas ou qualquer outro tipo de beneficiário aí. Pronto, Marcelo, rapaz, o tempo acabou, mas tinha outras perguntas aqui. A gente vai dialogando aí no nosso trabalho cotidiano. De antemão, a gente agradece ao Banco do Brasil, agradece a você, Marcelo, pela sua habilidade, conhecimento, para estar participando hoje aqui do Diálogo de Até. Passo a palavra para ti, depois a gente finaliza. E de antemão, a gente agradece também a participação de todos. Fala, Marcelo, por favor. Bom, Jacques, eu que tenho que agradecer, na verdade, assim, porque é uma oportunidade única de falar para tanta gente ao mesmo tempo aí sobre as linhas que o banco opera e sobre essa questão dos parceiros, que para nós é muito importante também. E eu sei também que para a SDR esses assuntos também são muito importantes, né? Então é uma coisa que é bom para os dois, mas para nós especialmente, porque vocês estão dando acesso a nós, para a gente, que a gente possa falar diretamente com as pessoas que são envolvidas nessa área do crédito rural, que é tão importante para nós aqui na Bahia e no Brasil. O banco valoriza muito o agronegócio, tanto é que a gente sempre foi aí o parceiro histórico do agronegócio. Então, agradecer a audiência de todos, parabenizar novamente pela iniciativa. Então, continuem com esse programa, que ele é muito legal. E é isso, estamos à disposição aqui do banco para atender vocês. Pronto, pessoal. Mais uma vez, obrigado, Marcelo, Banco do Brasil. Próxima semana estamos com as PANCs nas políticas públicas para a agricultura familiar. Esse é o nosso tema, com os especialistas Nuno Madeira e Geraldo Aquino, dia 2 do 9, para iniciar a série de setembro, Diálogo de Até. Nós agradecemos a todos, Deus abençoe todos vocês, que nos acompanhem, se inscrevam no canal.
curta, compartilhe, obtenha esses conhecimentos que nós temos aprendido muito com esse diálogo de atrás. Um abraço a todos e obrigado. Obrigado, Marcelo. Obrigado.